Daí, pessoal, beleza? Mais um vídeo pra vocês. E como eu falei pra vocês, assim que nós chegássemos a 200 mil inscritos, novidades iriam chegar, então iniciamos por essa aqui. Esse vai ser mais um quadro do canal Nossa Vida USA, que vai ser chamado de Minuto Inglês, onde o meu amigo Gabriel, que mora lá no Vancouver, no Canadá, vai estar passando pra vocês duas vezes por semana uma aulinha de um minuto ou até chegando a dois minutos, vamos dizer assim. E o Gabriel é um mestre no aprendizado de idiomas. Só pra vocês terem uma ideia, ele fala 25 idiomas e ele não tem 180 anos. É um cara jovem ainda e fala tudo isso porque ele tem uma técnica um pouco diferenciada de aprendizado. Mas a melhor parte é você ver na prática, né? Então solta um trechinho aí. So I'm here with Thea, and then I'm asking her, like, what's my accent like when I speak English? Definitely Canadian. Thank you. Awesome. Und wo in der Schweiz wohnst du? Aus Südtirol. Mitte von Schweiz. Mitte von Schweiz? Yes. Okay, sehr gut. Nederlands, and ich komme aus Enschede. Je suis ici avec Manu. Show de bola, né? Mas se você está pensando, bem, ele só dá aula para brasileiros? Não, ele dá aula até mesmo para americanas. Tem um depoimento aí pra vocês verem rapidinho de uma aluna dele. This is Bella Manderson and I am from Vancouver, BC, but I am originally American. Gabriel is an excellent English teacher and he's really improved my writing a lot. He really helps me with his revisions and helping me create outlines and powerful arguments and theses for my essays, and it's really benefited me as a student, especially in grade 12. I'm much more confident writing essays in English now and even going into exams and preparing essay outlines from the way he's helped me and taught me like specific techniques. And specific ways to write my essays, even just linguistically, like my vocabulary has really widened since he's started working with me, so I'm really, really grateful. Bem, você já deve ter percebido que o cara realmente sabe o que faz. Então, galera, melhor do que eu falar um pouco sobre o Gabriel, é o Gabriel mesmo falar um pouquinho sobre ele pra vocês. Então, deixa agora o Gabriel se apresentar aí. Olá, Anderson! Fala, galera! Tudo bom? Meu nome é Gabriel, eu sou amigo do Anderson e hoje eu vou contar um pouco sobre a minha história. Eu nasci e cresci no Brasil, no estado de São Paulo, e eu comecei a aprender inglês com 10 anos de idade. Eu fiz um curso completo de 6 anos na melhor escola de inglês da minha região. Mas o mais interessante foi que, ao vir para o Canadá, com 17 anos, eu percebi que o meu inglês não era tão bom quanto eu imaginava. O que quer dizer? Depois de 6 anos de escola de inglês, e eu ainda não era fluente no inglês. E demoraram mais ou menos, eu acho que eu precisei de mais 2 anos para me tornar realmente fluente no inglês. Eu apanhei bastante no início aqui no Canadá, e eu pensava na época, cara, eu sou muito ruim no aprendizado de idiomas. Eu achei que era assim, que eu era o pior cara do mundo em relação a aprender línguas. Então por isso eu comecei a aprender outros idiomas. Daí eu comecei a aprender alemão e francês ao mesmo tempo, porém, eu demorei muito menos para aprender francês e alemão do que eu precisei para aprender inglês. Em 4 anos eu me tornei fluente em alemão e francês. Então eu também aprendi espanhol, que foi mais rápido, porque afinal não é tão distante do nosso português. Daí o tempo para aprender línguas começou a encurtar mais e mais a cada nova língua que eu aprendi. Por exemplo, para aprender holandês e italiano ao mesmo tempo, foi apenas 1 ano para chegar à fluência. Daí eu passei para o russo, para o chinês, e eu me tornei um especialista na arte de aprender idiomas. Eu fiz universidade aqui em Vancouver, no Canadá, e comecei a dar aula particular de matemática e de inglês. E aula de inglês para canadenses e para americanos. E também daí eu comecei a ensinar inglês online e criei cursos online e já tenho alunos em 117 países, e muitos, claro, deles no Brasil. Então agora, um dos meus maiores objetivos é ajudar o pessoal do Brasil a aprender inglês pra valer, e não fazer os erros que eu fiz. Porque eu fiz muitos erros ao aprender o idioma, porque eu não sabia como aprender. Eu achava que era só ir pra escola, sentar lá, aprender, fazer minha tarefa, mas eu não tinha ideia de como progredir mesmo. Então agora, em parceria com esse canal super bacana que é o Nossa Vida USA, do Anderson, nós vamos fazer um quadro legal, que é o seguinte. O Minuto do Inglês, com dicas legais e rápidas de inglês para você turbinar o seu inglês. E se você estiver aprendendo inglês ou quiser melhorar o seu inglês, eu acho que você vai gostar bastante do quadro. Galera, então eu vou tentar motivar vocês aí para aprender inglês para valer. Um grande abraço e valeu! Valeu, Gabriel. Obrigadão aí por estar se apresentando pra galera. Então agora vocês já sabem qual vai ser o quadro novo do canal, que é o Minuto Inglês aqui no Nossa Vida USA.
Mas não para por aí, o canal Nossa Vida USA chegou nos 200 mil inscritos e quem tem a ganhar é vocês, com muitos outros quadros novos que vêm aí pela frente. Então espero que realmente vocês tenham gostado e esse quadro vai pro ar toda quarta e sexta-feira a 1 hora da tarde de Brasília. E se vocês preferirem outro horário, comentem aí embaixo que eu vou estar analisando e vendo qual é o melhor horário para vocês. Tá bom, gente? Valeu e até mais. Tchau, tchau!